Salve, salve, internauta! Infelizmente, uma notícia triste aí, minha gente amiga. Laura Salvo, copiloto de rally, faleceu após acidente aos 21 anos em Portugal. A jovem sofreu um acidente fatal na primeira etapa do Rally Vidreiro, em Portugal, minha gente amiga, neste sábado, dia 10. A copiloto de rally espanhola, Laura Salvo, faleceu aos 21 anos em um acidente na manhã deste sábado, dia 10, durante a primeira etapa do Rally Vidreiro, em Portugal, minha gente amiga. O carro era conduzido por Miguel Sociais, quando alegadamente saiu da estrada e atingiu outro veículo. De acordo aí com o tabloide de som, os médicos correram para o local 2 minutos após o terrível incidente e tentaram ressuscitá-la. Além disso, um helicóptero de emergência também estava de prontidão. No entanto, minha gente amiga, a jovem faleceu no local. Laura competiu ao lado do piloto Sociais na última temporada na Copa Suzuki Swift. Ela, que era copiloto desde 2015, começou 2020 com uma vitória impressionante no Rally Del Bierzo. Sua irmã, Maria Salvo, também é uma conhecida aí, minha gente, popular copiloto de rally. Enfim, nas redes sociais, fãs e amigos homenagearam Laura após a trágica notícia de seu falecimento. A Peugeot Esporte escreveu, abre aspas, a Peugeot Esporte deseja expressar suas mais sinceras condolências a famílias e amigos da copiloto Laura Salvo, que faleceu esta manhã na sequência de um acidente no Rally Vidreu, centro em Portugal. Fecha aspas. Minha gente amiga, um fã acrescentou o seguinte, o mundo do rally tem um novo anjo no céu, fecha aspas. Outra escreveu, abre aspas, um dia de luto para todos os amantes do rally após a trágica morte da copiloto Laura Salvo em Portugal, fecha aspas. Bem, gente, Laura Salvo nasceu em Valência, na Espanha, em 7 de novembro de 1998 e cresceu numa família de amantes do rally. Os pais e os tios da jovem sempre estiveram ligados ao esporte e tanto ela como a irmã, Maria Salvo, seguia aí os passos da família. Aos 16 anos, a copiloto competiu pela primeira vez e com 17 anos participou no campeonato da comunidade valenciana. Sem ambição de ser piloto, Laura afirmou em entrevista ao Plaza Deportiva o seguinte, abre aspas, sinceramente, passar para o banco da esquerda é algo que não entra nos meus planos, mas não descarto a hipótese de tentar numa prova, fecha aspas. A Laura licenciou-se em direito este ano, gente. Pois é, em direito, usava aí as redes sociais para compartilhar sua paixão pelas corridas, mas também pela música. No Instagram da jovem é possível encontrar vários vídeos dela cantando e tocando violão. Que Deus conforte o coração da família, dos amigos e dos fãs desta grande mulher, Laura, grande copiloto aí, grande artista também, né, minha gente? Que nos deixa tão cedo, tão precocemente, devido a uma fatalidade.